Vamos lá, vamos nos divertir aqui. Sem bom dia. Então, Islândia, né? Nem todo mundo sabe onde é, eu também não sabia antes da primeira viagem. Então, aqui é uma ilha, no meio do Oceano Atlântico do Norte, aqui a Europa, Alemanha, Inglaterra, Noruega, Groenlândia, aqui é Canadá. Fica lá no meio. E essa imagem de satélite já mostra uma coisa especial. Estão vendo aqui esse zíper aqui? Esse zíper é um negócio que se abre. Aqui tem uma placa tectônica das Américas e aqui da Europa. E as duas estão se afastando. E onde estão se afastando, né? Ou racha e todo mundo cai, ou sobe vulcões, sobe lava, isso acontece na Islândia. Então essa ilha está brotando porque vem material do centro da Terra surgindo aqui. Então, essa aqui é a ilha. Ela nem tão pequena. Esse negócio está meio pulando aqui. Tudo que é branco é glaciar. Então tem bastante gelo. O maior glaciar da Europa está aqui. O segundo maior está aqui. Então, é bastante coisa. Tem mais alguns aqui. Não é muito alto, o ponto mais alto fica por aqui, 2.100 metros de altitude, então não é grande coisa, mas mesmo assim tem muito gelo porque o clima é bastante frio. 2.100. A capital aqui é Reykjavik, o aeroporto fica aqui. E aqui, né, vocês estão vendo o zíper, né? Aqui as placas tectônicas passam por aqui. Aqui tem uma área muito ativa, outra área bem ativa é por aqui, nessa direção. Aqui tem uma ilha que nasceu em 65, a mesma idade de mim, uma ilha que nasceu ali. Bem impressionante. Sua também. Ela está sob proteção porque todo mundo está olhando bem de perto o que acontece quando uma ilha nasce do nada, né? Como que a vegetação, como que os bichos chegam lá, bem interessante. E aqui tem uma ilha que em 74 teve uma erupção grande que quase acabou com essa ilha. Então, coisa bem fascinante que a gente vê lá na Islândia, a gente vê essa geologia, a gente vê a terra nascendo e a vegetação tomando conta. E vou mostrar um monte disso agora. Então aqui em volta tem um Ring Road, uma BR-101, já ali a estrada tem número 001, a estrada principal faz um anel aqui, no meio tem os Highlands que ficam cobertos por neve a maior parte do ano, então só no verão que dá para subir nessa parte aqui, no inverno esquece, não tem nem como, então tem tipo, junho começa a abrir essas estradas aqui. Também antes de junho tem muita água, tem muita travessia pelos rios. E bom, a ilha inteira tem 300 mil habitantes. Tipo, 300 mil, tipo Rocinha. 200 mil moram em Reykjavik. A segunda maior é essa aqui, que tem acho que 20 mil habitantes. Então, é tudo bem menor, né? Pouca gente. Dessa vez eu fiquei mais nessa área aqui porque eu fui com minha filha, né? Ela que pediu para ir lá pela segunda vez, já fui uma vez antes e a gente fez tudo isso, mas dessa vez fiquei mais aqui. A minha filha ficou mais com as amigas e eu aproveitei para me divertir na natureza. E fiz uma vez uma viagem aqui, só de 2 dias, outra vez fui por aqui. Dormia também, uma vez um feriadão a gente foi até aqui com amigos acampando. Bom, isso foi agora em julho e agosto que a gente foi lá. Um pouco sobre outras peculiaridades, isso é a previsão de tempo.
Estamos em outono e está 3 graus aqui, 5 graus aqui. Não está muito quente não, né? Chuvoso. E se a gente vê, olha aqui agora as próximas previsões. Chove bastante. O tempo muda muito. É meio patagônico. E aqui a temperatura, 10 graus, não é nada ruim, mas embaixo é a velocidade do vento em metros por segundo. 20 metros por segundo significa 72 quilômetros por hora. 72 quilômetros por hora. Imagina andando na rua, um carro a 70 quilômetros por hora, bota a cabeça para fora. Mas não só a cabeça, o corpo inteiro, né? Você fica em cima, imagina, em cima do carro tentando ficar, imagina. Então isso aí, então isso é bem, bem forte, mas ó, o resto do país tá tudo, venta pra caramba, venta muito. E é realmente muito brabo, mas ao mesmo tempo tem aqui, quando um lado do país está ruim, o outro lado está bem calmo aqui. 2 metros por segundo é nada, né? Bem uma brisa leve. E como o tempo muda tanto, pessoal, lá todo mundo acampa. Porque senão não dá para você planejar. Esse fim de semana eu vou para cá. Como é que você pega aqui um vento desses? Não adianta você ir, né? Você nem sai da cidade. Então, se você vai conforme a previsão de tempo, olha de hora em hora, de 15 em 15 minutos, e muda seu destino conforme a previsão. Quando bate um tempo assim, 10, 12, 13, você fica onde você está, simplesmente não pega o carro. Isso aqui levanta areia, tem desertos, levanta areia que lixa o carro, que acaba com a pintura. Então, coisa séria, coisa bem, bem engraçada. Terremotos tem o tempo todo. Esses são os terremotos dos últimos 3 dias. Cada ponto é um. Sendo que esses, na última semana, não, deixa eu ver. É, últimos 2 dias, na verdade. Segunda, terça-feira. A cor quando que foi isso? Então, os últimos são vermelhos e as mais tarde. Na verdade, esses terremotos são muito fracos, né? O mais forte era 3, que tá, é o início que dá para começar a sentir, né? Quando eu estive lá, teve 2 de 4, que na verdade já balança coisas, né, dentro de casa, mas eu infelizmente não percebi, ou felizmente, não sei. Dá para ver ali uma quantidade grande assim de pontinhos onde é a capital, né? Quer dizer, a capital, a capital tá aqui. Ah, é mais para cima um pouco. É, fica uns 30 quilômetros, 20 quilômetros. Isso é engraçado, né? Porque para a gente essa coisa de, a gente se acostuma com tiroteios, né? Que é muito esquisito. Quando você vai para lá, você fica meio, ó, será que vai ter a erupção? Perguntei, não, como que você se sente, né, tão próximo aos vulcões, à zona bem ativa? Eles dizem, ah, mas é longe, aqui, 20 quilômetros daqui. Então eles se acostumaram com o terremoto, é normal, é coisa assim, faz parte. E aqui tem os vulcões bem ativos, aqui tem, vou falar mais depois, vou começar com fotos aqui. Então, isso aqui, bom, não tirei muitas fotos, sobraram muitas mesmo assim. Isso é bem pertinho da capital e aí saí para caminhar. Na verdade, tentei pedalei até ali, na primeira subida desisti, levei a bicicleta de volta pro carro e voltei caminhando. Eu cheguei a caminhar até aqui, bem típico, né, que praticamente não tem vegetação, só tem grama, não tem árvores e é tudo vulcânico. Aqui estou bem dentro do Zipa, né, para cá Américas, para outro lado Europa.
Então essa sensação é, é bem interessante. Não tem árvore nenhuma. Tem, depois você vai ver. Tem árvore sim. Mas tem poucas. Isso, caminhando mais, a capital fica ali nessa planície aqui. Aqui sempre dá para ver essa a formação, né? Isso aqui é típico para a formação por glaciar, né? Porque poucos mil anos atrás tudo era coberto por glaciares. O glaciar, né? Uma massa de gelo que fica raspando o solo. Isso aqui, óbvio, é vulcânico, né? Aqui, ó, uma erupção, lava que endureceu. E tudo em cores, né? Muitas cores, que fascinantes. Será que fica melhor desligando essa luz ou fica ruim? Ah, tá. Dá pra ver. Então fui andando ali, cruzei com duas pessoas. Isso era final da tarde, num dia comum. Tava cheio. Isso, na verdade, é bastante popular aqui. Tinha dois caras indo de bicicleta, mas eles eram mais parrudos nesse sentido. Fui andando ali, depois cruzei para cá, subi por trás essa montanha aqui. Eu tinha um guia, comprei um guia, um livro que mostrava os caminhos. E no resto eu fiquei no celular, com maps.me e um GPS tracking no celular para achar o caminho de volta. Que era a minha maior preocupação. Vai, não vai? Tá pensando. A próxima foto é complicada. O que tá fazendo aqui? Parou? Então aqui, né, toda essa, também aqui, né, tudo vulcânico e tem essa vegetação bem, agora foi, pulou um. Então, tem um monte de placas nas trilhas, aqui nessas trilhas mais populares, um pouco difícil gravar os nomes, né? Eu quero ir pra aquela de 10 quilômetros. Slegiobens da Lur. Da Lure é um vale, então algumas coisas eu. Vetli é um. Cume, é montanha. Eu subi aqui, né? Isso aqui, o meu destino era isso que foi aparecendo. Isso olhando para trás. Minha caminhada começou ali, que ali passa uma estrada. Subi aqui para dar. Isso aqui é bem o Zipa. Então aqui a placa tetônica americana e a europeia, na verdade, um pouquinho mais para lá. Ali atrás um lago lindo, depois a gente vai ver mais esse lago aqui. Um lago realmente maravilhoso, que se formou no meio. E é muito, muito grande, muito, né, você tem uma vista bem ampla. Aqui, né, a vantagem dos vulcões é que tem energia térmica, geotérmica. Isso aqui é uma usina que puxa água quente aqui desses iglus. Na próxima foto tem um zoom para aqueles iglus e leva essa água quente para a capital. Então lá em Reykjavik todo mundo usa água geotermal para tomar banho. Tem um leve cheirinho de enxofre. Água quente, água fria não, água quente sim. Então quando você toma banho, depois acostuma, né? E eles têm água quente sobrando, né? Custa quase nada. O resto da água quente eles usam para descongelar a calçada na frente das casas. Ou a entrada da garagem, para não, no inverno, para não precisar tirar a neve. Então um luxo assim de impressionante. Aqui um pouco mais próximo. Aqui na verdade, tocador de calor, isso é para deixar o resto do calor embora antes de jogar água quente aqui nesse riacho. E aqui esses igluzinhos são pontos. Eles injetam água a 2 mil metros de profundidade e a água volta bem quentinha.
80, 100 graus. E tem usinas onde eles geram parcialmente energia elétrica, parcialmente água quente para usar. Então tem grandes partes do, parte do país que usam isso. Tem plantação de tomates, plantação de morango em estufas. Então tem cada vez mais uso disso. Porque o país é frio, né? Então imagina tomate, morango, nem pensar. Esse é o final do dia, quando eu estava descendo. Muito fascinante, parece, né? Parece Senhor dos Anéis, parece essas coisas. É muito... Isso era 9 da noite, né? Eu comecei a andar 4 da tarde. E em julho não escurece. Não escurece. Não escurece? Não. A hora mais escura é 1h30 da madrugada. Aí fica... Fica meio escurinho, mas não fica totalmente escuro. Tipo, é, tipo aqui meia hora antes de realmente ficar um breu. Coisa assim. No final da viagem, né, meados de agosto, já dava para ver umas 3-4 estrelas no céu. Então já escureceu um pouquinho mais. Bem legal, assim. Me deu sempre um pouco também de frio na barriga, né, andar sozinho por esse negócio aí, meio bastante sozinho. Ainda bem que tinha um monte de amigos lá, então de vez em quando eu mandava lá uma mensagem, estou aqui, vou fazer isso aqui. Pessoal, me resgatar. Bom, isso foi um passeio até com a Joana, com a minha filha. Isso aqui é o ponto dos pontos turísticos. Essa falha é justamente onde juntam essas placas. Esse aqui é o lago que eu mostrei na foto anterior. Esse aqui é a montanha onde eu subi na foto anterior. Então, esse lago lindo. E aqui é um lugar bem histórico, bem interessante, chamado Althing. Eles começaram a povoar essa ilha em 870. Os vikings, eles criaram um monte de regiões e uma vez por ano, cada região mandava uns representantes para cá para discutir legislação, para discutir casos jurídicos. Então se encontraram ali, eu imagino que era tipo festival de rock, coisa assim, que o pessoal acampava aqui nesses vales, imagina que gostoso, né, protegido do vento. E aí discutia as coisas, depois comia, bebia, depois voltava para casa. 870. Então um tipo de democracia muito antes dos outros povos. Uma coisa bem... E naquela época ainda não tinha escrita, mas acho que em volta de 1000 eles começaram a anotar as leis. Então naquela época eles repetiam, repetia as leis todo ano falando, mas levava 3 anos para repetir todas as leis. Então todo ano um terço das leis. Cara, era bem importante. E pouco tempo depois, 1000 mais ou menos, eles começaram a escrever, que era muito cedo para em relação às outras culturas, né? As outras culturas, naquela época, eram só os monges que sabiam ler e escrever. Ali já era bem mais o povo, né? E hoje é mercado de livros até. O povo muito culto, muito... sabe muita coisa. Isso aqui é uma fenda que se abre a cada ano, 10 centímetros. 10 centímetros por ano, coisa pra caramba. Tem morto aí? Hã? Tem morto aí? Tem morto. Aqui tem a água, essa água fica sempre a 2 graus. Dá pra fazer um passeio de mergulho aqui nesse lago. Todo mundo entra feliz da vida e morto assim, congelado. Deve ser lindo, fazer esse mergulho entre as placas tectônicas. Parece, dizem que a vista é maravilhosa, mas... eu não arrisquei, sou muito friorento. Aqui uma das milhares de cachoeiras. E dizem que não tinha cachoeira originalmente. Os vikings que desviaram o rio para fazer essa cachoeira, porque eles tinham no culto deles, né? Matar um assassino, né? Julgar um assassino, matar, eles não podiam, as pessoas matar ele, então eles, mas a cachoeira podia matar ele, então empurraram ele, então ele
ou caiu pela cachoeira, então eles precisavam uma força natural para executar as coisas. Prático. Bem prático, né? Ninguém suja a mão. Uma cachoeira linda. Nossa. Bom, são os pontos mais turísticos. Isso é chamado Golden Circle. Começa naquele lago. Depois, aqui ó, aqui tá borbulhando. Estamos no original. Geyser é o nome do local onde tinha o primeiro geyser que deu esse nome, né? Então, fonte que sobe. O geyser original não está funcionando, está parado. Esse aqui. Mas tem os outros. E tem os lagos lindos. Agora, né? Essa cor aqui. E aqui não dá para resistir, né? Tem que fazer uma selfie, né? Ainda mais com olhos azuis, né? Ali é lindo. Então, esse aqui ele levanta de vez em quando. Aí fica todo mundo. Aqui é a Joana, né? Joana filmando igual. Mais 200 pessoas em volta, esperando. Vamos ver se o filme sai. Esse foi um pequeno, foi um pum, digamos assim. Tem outros bem maiores. É engraçado que é buraco ali, todo mundo fica esperando. Você não sabe quando começa, né? Porque né, começa do nada, né? Você vai. Tá tudo sempre, tá? Movimenta um pouquinho mais, todo mundo. Agora, aí não. Não, ainda não. Aí mais um pouco. Aí não. Aí depois, opa, de repente. E naquele dia tinha vários desse tamanho. Aí todo mundo tirou fotos, virou de costas, de repente. Naquele dia bem sacana o negócio, né? E tinha tempo, né? Tem uns grandes, esse aqui é mais para pequeno. Os grandes são bem impressionantes, mas não consegui filmar. Onde a gente estava? Aqui. Então, esse Golden Circle é o mais turístico que tem lá. Você tem, né, aquele lago, você tem as placas tectônicas, tem o geyser e tem uma cachoeira linda que não é essa, que dessa vez a gente não visitou, a gente tinha visitado outras vezes. É um day tour. Então, esse aqui já é uma cachoeira menos conhecida. Aí fui com amigos, com nossos amigos, para um encontro de amigos. Eles sempre, todo ano, eles ficam lá acampando, todo mundo junto, uma galera grande. Isso aqui é um acampamento típico islandês. Todo mundo tem esses trailers, tem umas barracas grandes, porque venta muito, porque chove muito, então nada de ficar cozinhando lá fora, tem que estar protegido, é bem confortável, está tudo aquecido, tudo. Aquele dia também não estava muito frio. Todo mundo leva cachorro, leva para cima, para baixo. Todo mundo jipão, quase todo mundo. E são os montes de talha que eles levam. Não é nada de acampar na travessia, que você fica lá em tempo. Também para ficar muito tempo, as férias inteiras. Se chover um dia inteiro, dois dias, três dias, tem que ficar lá dentro. Isso aqui é, né, verão muito lindo. Então aqui tem umas árvores que eles plantaram nos últimos anos. Tem um reflorestamento lá. Quando os vikings chegaram, tinha uma certa vegetação que não era muito alta. Aí eles cortaram tudo para lenha, para fazer navio, e em 200 anos acabaram com a vegetação. A partir daí só tinha lenha catada na praia. Imagina, nesse frio ali, não tinha. Uma casas antigas que nós visitamos, que era
quase o tamanho desse clube aqui, para uma família de 40, 50 pessoas, uma família, um grupo. E no meio, negócio assim, para fazer fogo. Nesse espaço todo, só isso para fazer uma fogueirinha, um pote para fazer uma sopa. Imagina o frio, inverno inteiro. Coisa assim de... brabo. Os bichos sempre juntos, porque bichos fazem calor, né? Então, imagina. Isso aqui é uma fazenda mais antiga. Essa casa é relativamente nova, né? Tem quase 100 anos, já é de luxo, porque já tem toda de madeira importada. Aqui, isso é típico, né? Isolamento térmico. Eles usam pedras ou usam tufo, né, que é uma terra muito úmida. E aqui, né, sobe telhado para fazer um isolamento bem grosso, para não perder o calor. Isso é dentro da casa, parte antiga, bem baixinha. E a madeira era cara. Então aqui o telhado, né, tem algumas peças de madeira e por cima já é pedra também, que não tinha muito. E nessa casa aqui foi engraçado que dizem que uns anos atrás, né, o pai tinha dois filhos e dividiu entre os dois filhos, aí um filho resolveu ir embora, aí levou a metade da casa, porque a madeira era coisa cara. Espaço tem, o espaço não é problema, mas é a madeira que era. Então desmontou metade da casa e levou para outro lugar. É, tá cheio de panéis, né? Isso aqui é para mantimentos durante o inverno. Então, tipo, chucrute, ou queijo, para durar durante o inverno. Isso aqui dentro dessa casa nova da fazenda, realmente casa de luxo da época, né? Tudo madeira, tudo bonito. E essa, cada cama, né, serve para duas pessoas, né? Tipo... é frio, né, gente? Espaço é mais frio. E agora, tá rodando ou não? Será que vem um filminho? Não sei. Ah, tá rodando aqui. Aquecimento. Piniquinho, é. Mas isso é engraçado, né? Que séculos e séculos e séculos não tinha calor ali, porque não tinha lenha, não tinha o que fazer. E agora tem geotermia sobrando. Joga fora. A energia deles lá também é geotérmica? É. A maior parte é hidrelétrica. Hidrelétrica é geotérmica. Passamos num museu muito novo, que é sobre vulcões, um lava museum. E ele tem uma projeção, aquele mapa que eu mostrei dos terremotos aqui são bolhas. Então ele, ao vivo, né, ele mostra os terremotos das últimas 48 horas. Muito fascinante essa coisa assim. Para nós é muito, muito sinistro, né? Muito... E esse museu maravilhoso, ele mostra diferentes tipos de vulcões, diferentes tipos de lava, de formação de vulcão. Um vulcão que joga mais lava, um outro vulcão que joga mais areia ou mais pedra, vulcão embaixo de glaciar, vulcão embaixo do mar, vulcão aberto. Então tem um monte de tipos. Vale a pena voltar lá para entender mais sobre isso. Bom, mais um dia, passeio de bicicleta, né? O meu amigo Aiva me emprestou uma bicicleta maravilhosa. Nunca tive uma bicicleta tão boa. Aí peguei, saí do apartamento que a gente alugou em direção a essas montanhas aqui. Isso aqui já era depois de uma hora e meia, saindo realmente do
perímetro urbano. E aqui é tudo lava, né? Então o tempo todo você vê a lava por toda parte. Aí subindo as montanhas. Aquela placa ali é proibida. Hã? Aquela placa lá é proibida. Não, isso é final do perímetro urbano. Proibida cidade. Aqui, ó. Origem do, daquele pacote. Você tá com a cabeça. É, parece que o filé eles tiraram, só os restos que ficaram. Aqui, ó. Né? Fotógrafo, efeito fish eye. Aqui, ó. É sinistro. Deixa fica secando ao vento, né? Parece que eles tiram, não é do lado do mar, né? Um pouquinho mais para cima. Alguém disse que porque tem menos mosca. Quando você se afasta do mar. É, subindo mais, aqui o final do asfalto, Gravel Road, é uma estrada de terra, que eles falam, cuidado, cuidado, é ruim, é difícil, perigoso. Aí você começa a andar nele, você, pô, quem dera que as estradas asfaltadas fossem assim no Brasil. Não parece que tem muito acidente com os alemães lá, que não estão acostumados com isso. E claro que joga muita pedra, né? Porque cascalho. Aí, facilmente. Tem outra categoria de estrada que é só permitida para 4x4. Né? Você não pode subir com um carro comum. Tipo, essa aqui, que na verdade é maravilhosa. Aqui, por aqui você anda com qualquer carro. Aí subi de bicicleta, simplesmente peguei uma estradinha que nem sabia para onde ia, foi maravilhoso, sozinho, vambora, sem saber onde ia. Aí tinha uma caverna aí no, embaixo da lava, né, embaixo de umas camadas de lava. Passei por umas estações seismológicas, tô aqui dentro, tem baterias, aqueles medem, né. Esses terremotos e transmitem o tempo todo. Aí, a energia solar, né? Meio energia eólica para manter isso funcionando. Os pássaros bonitinhos. Bonito quando voa, né? Um monte de flores, porque né, é verão. Não tem. Isso é o ponto mais alto da pedalada. Aqui é um vale gigante e tudo lava, né? Então dá pra imaginar que tinha um vulcão que jorrou tudo isso, ficou, né? Anos, talvez, jogando isso pra fora, virou um rio aqui de lava. Isso aqui é uma cratera. Isso aqui, toda essa região próxima ao... Pontinha à esquerda embaixo, próxima à cidade, próxima ao aeroporto. Bem ativa. Ali, depois dessa montanha, já tem umas fontes termais também. Muito lindo. E esse musgo, né? Que você anda lá, vai afundando. Às vezes tem buracos no meio, tem que andar com muito cuidado com esse musgo. É musgo impressionante, né? Que em cima da lava, que é dura, né? Que aquelas pedras aí começam a crescer esse musgo assim verde, claro. Que leva anos para aquecer um pouquinho. Aqui, essa cratera. Esse bichinho aí. Que gostoso, né? O musgo. Bem gostoso. Isso aqui é o quê? Estrada ruim. Não. Um condomínio é planejamento, preparação. Pode construir uma casa aqui se quiser. Só detonar a lava. Tá tudo preparado. Venha morar agora. Deve ter umas cavernas para enquanto durante a obra.
Engraçado, né? Essas... Simplesmente botaram a estrada no meio das... da lava e pronto. Um poste de iluminação. Agora vem um pouquinho de escalada. A lava, quando esfria, dependendo das condições, ela forma uns hexágonos. Então, isso aqui são torres hexagonais. E aqui é um paredão dessas torres. Tipo 15 metros, 20 metros de altura. Mas ele... Hã? É. É. Vamos baixar mais alto. Basalto, granito, é porque é bem original. Ah, dá vontade, né? As peças se encaixando. É. Mas realmente é. Aqui tudo bem, mas o resto é meio muito abaulado, né? É, não é tão. É mais redondo do que se espera. Também empurrando, né? Aí não segurei, aí entrei ali. Será que vai? Aqui, ó. Selfie! Botei a máquina. Levei a sapatilha por via das dúvidas, mas não, nada mais. Mas tem escaladores lá? Tem. As tentativas. Máquina nova tem isso também. 30 segundos até depois tira 10 fotos. Não botei, eu tava sozinho, né? Então. Solando na Islândia. Free solo. Tem escaladores, mas eles fazem pouca coisa. Tem uma região bastante afastada, acho que dá umas 4 horas, dizem que tem realmente via. Ele parou aqui. Deixa eu ver onde estava. Deixa eu ver se eu consigo recuperar onde estava. Não. Ai, ai. Tem que voltar aqui. E do resto são coisas curtas, é muita coisa cortante e quebradiça também. Eu estava mais ou menos aqui. Será que agora vai? Ah, sim, fofinho. Depois tem uma foto do ginásio onde eu fui. Tentei encontrar lá escaladores, mas era mais esportiva, era e mais indoor mesmo. Acho que os brutos vão para um lugar bem longe, ficam lá, ainda tem vias longas. E pelo que tem no ginásio, o ginásio, né, sempre reflete um pouco a realidade, é muito abaulado. Então, no ginásio tinha muitas vias assim, tudo abaulado, que nem saí do chão. Então, aqui as focas, bonitinhas. Tem umas praias onde sempre vão, ficam lá, fazendo pose. A maré estava subindo, mas eu estava com preguiça de ir embora, então estava aqui aos poucos. Cada vez mais. Ele chega na maré baixa. Hã? Tem um videozinho aqui. São um monte de focas, né? Uma coisa assim de... Aqui todo mundo deitado, de boa. Tanto de focas. Sim, eu acho. Não tava nem aí, né? Tinha um monte de gente tirando fotos, um monte de turista, que era um ponto.
Turismo. Pronto. Isso. Porque lá a infraestrutura turística é muito boa, né? Tem muitos pontos, sempre com placa de informação, com tudo. E é muita gente que viaja por conta própria, mas todo mundo para nos mesmos lugares. É engraçado. Então, um monte de turista individual e você reencontra, né? no mesmo percurso, você reencontra as pessoas, porque todo mundo faz a mesma coisa. Isso aqui é uma ponta que vai bem para oeste, o ponto mais ao oeste da Islândia. E na verdade tem um vulcão ali lindo, maravilhoso, mas quase não consegui ver. Tentei subir, mas estava tudo nublado, tudo coberto. O cara me sacaneou. Depois eu vi, quando estava em Reykjavik, vi lá no horizonte, bem longe. Negócio bem lindo, mas quando estava no pé dele, eu não consegui ver. E lá tem um monte de falésia. Isso aqui, ó, isso era um rio de lava que caiu dentro do mar. Formou essa falésia. Por isso que tem essas estruturas todas. E muito fascinante, ó, aqui, ó, a rocha, como é que ficou. Parece que congelou, meio chocado, fez todas essas lacas. Aqui tem um túnel ali do outro lado, muito lindo. Coisa assim de... Aí tem essa noção que a rocha é plástica, né, que não, na verdade não é. É dura, mas não era dura, né, naquele momento. Também essa coisa de... endureceu. Aqui, ó. O monte do... Uma boca mesmo, né? Aqui, ó, os olhos aqui. Um troll, né? Os monstros são os trolls que eles têm lá. Aqui é um rabo de um dragão. Isso na verdade está dentro da água, né? Isso branco é a água. É difícil, né? O contraste é muito forte, né? A rocha bem escura. Muitos dias nublados. Da forma que você tem sempre um clarão lá em cima, né? Para tirar foto não é fácil não. Tem nascer em todo o sol? É, não tem. Até que tem, já vai ter. Aí os cliffs com os bichos. Aí também contraste, né? Branco aqui, quase preto, então fica sempre estourando. Olha que fofo! Tá quase na hora de sair do ninho. Isso aqui é uma... Castelo de... Né, muito Senhor dos Anéis, muito esses filmes. Tem um, acho que Senhor dos Anéis eles filmaram uma parte na Islândia. Bom, isso aqui era meu reino. Eu aluguei um carro, consegui por negociação um carro maior. E ainda azul, né? Aqui. Barraca de uma amiga, a filha dos nossos amigos, emprestou a mesma cor. Uma barraca que dá para três pessoas dormirem, tem mais um espação para lanchar, para comer. É muito grande. A barraca tem o mesmo tamanho do carro. E o que os turistas muitos fazem é alugar um carro, um jeep já com um motorhome aqui. Porque tem essas estradas lá nos Highlands, né, onde você só pode subir com jeep. Então, para isso que tem que alugar um jeep. Mas eu vou mostrar umas fotos que não é tão simples assim, né? Não é. Não. Eu quando voltei, quando devolvi o carro e cheguei pelo lado errado, na locadora, lado de fundos, tinha lá um amontoado de jeeps tombados, jeeps acabados, porque... Aquele tipo Jimny, né? Aquele jipinho pequenininho, ele é muito instável, ele vira à toa. Então tinha lá uma pilha desses jipes. Então,
coisa assim de... Aqui, ó. Paisagem linda, né? Aí, no dia seguinte, me meti aqui no, ali no meio, aqui. Próximas. Hans, pergunta de montanhista. Você foi lá e pegou bicicleta e foi para um monte de lugar sozinho e tal, etc. Como é que funciona o esquema de eventual resgate? E outra pergunta é roupa. Você usou camadas lá? Como é que foi? Você estava no verão, né? Estava no verão. Então, tem umas trilhas lá nas partes altas que são muito populares. Tem uma travessia de 4 dias que é bem famosa, deve ser linda. Eu só vi o ponto inicial e ponto final, que eu vou mostrar para vocês. Já são alucinantes. Ali vai muita gente, mas pode ser que você entra lá e tenha 4 dias de chuva. 8 horas caminhando por dia na chuva, embaixo de chuva. Então, o negócio não é brincadeira. E todo ano, toda semana, eles resgatam alguns turistas. Tem um serviço lá profissional de resgate, sujeito às condições climáticas. Então, é crítico. O que eu fiz era sempre bem manso. E eu avisei os meus amigos. E lá eles já têm esse hábito também de um olhar para o outro. E se acontecer alguma coisa, de se organizarem, né? Como o povo pequeno, todo mundo se conhece, todo mundo já conhece alguém nas proximidades, então é uma coisa de bastante comum. Mas tem sempre, nas partes mais altas, tem sempre turistas que se perdem, ou que não tem roupa suficiente, ou que não tem, né, a mochila fica ensopada, todo mundo arrastando a mochila, achando que era uma diversão e não era. Então é bem, bem crítico. Eu usei algumas camadas de roupa, mas nada de porque também não saí com um tempo muito ruim. Mas sempre levei um pouquinho a mais, porque não, é patagônico, você não sabe como que vai ficar o tempo. Eu fiz coisas curtas dentro da previsão do tempo. Realmente reduzi. Como estava sozinho, também não aluguei um jeep para não me aventurar nisso, não fui para coisas mais extremas. Me restringi bastante. Também, como eu tinha minha filha lá na cidade, que não estava querendo me arriscar e deixar ela sozinha lá. Então, realmente, bem, bem menos do que em outras regiões. Né? E esse serviço de resgate lá, você pode até deixar seus dados lá. Eles até pedem isso, né? Se você faz alguma coisa sozinha, você avisa esse serviço de resgate onde você vai e quando você volta, e se você não der baixa, eles começam a te procurar. Eles estão discutindo de cobrar isso. Por enquanto é grátis, mas eles estão discutindo seriamente de cobrar isso dos turistas, porque tem uma quantidade de turistas que sem noção, que se arrisca e gera um custo, gera um serviço. Então, levar isso como serviço ao turista, o país vive de turismo em grande parte, é uma coisa, mas cobrar é, então é interessante. Ó, nascer do sol aqui, ó. Que horas isso? 4 da manhã, aí eu levantei, tive que ir pro banheiro, fazer um xixizinho e peguei um solzinho, na verdade estava chuviscando. Então, o sol entrava por baixo das nuvens, mas tudo isso aqui é em gota na lente. O único nascer do sol que peguei lá no camping. Isso aqui é o guia de montanismo. Eu comprei um guia de 100 cumes. E essa é a caminhada do dia. Então, no dia sempre tirei foto da descrição. Bem simples, mas na verdade aqui não tinha trilha, porque raramente alguém vai nesse lugar aqui. Vai um ponto mais alto, 900, aqui é zero. É tipo Pedra da Gávea de desnível, mas sem trilha, né? Só nesse mapa aqui. Isso aqui é a descrição, então é bem sucinta. Vai mais pelo mapa. Ah, é um lente, né? É.
É, lá tudo é. Tem a versão islandesa também desse aqui. É o montanha se chama Portão do Inferno. Hell, querendo Hell é. Tem uns lagos no meio. E no meio, né? Então isso é já é parte de cima. Era difícil andar, ó. Isso aqui era o chão, cheio de pedra, tudo empinado. Cortante aqui. Mas muito bonito, lindo demais. Lindo demais. Aí tem que achar o caminho, né? Por aqui, depois subir por aqui, aí tinha que entrar ali, mas ali atrás já tem neve, né? E junto com nuvens, neve com nuvens, tudo branco, né? Aí fica difícil. Aí levei, né? Gravei sempre o track log no meu celular para ter mais chance de poder voltar, pelo menos para o mesmo lugar. Levei tem o Maps.me, né? O Lucchesi me repassou as sugestões do Claudinei. Para poder voltar, mesmo que não tivesse internet. Ali na Islândia, quase todo lugar tem internet, mas vai que. Isso aqui, lá em cima, é lindo. Nossa, tem esse lago, essa neve no meio. Umas ovelhas, mas ninguém. Muito lindo. Muito lindo. Aqui, ó. Biscoito típico deles, feito de aveia. Esse eu não trouxe. Esse eu comi. Esse deve ser legal. Tem um chocolate legal também. Né? Só trouxe coisa ruim. Tá pensando de novo? Ah, tá. Mas ali, esse dia foi maravilhoso. Bem sozinho lá em cima, bem solidão. E aquele grupo lá que dá pra... Ainda bem. Ainda... Falar, ah, a gente já viu aquela... Esqueci de falar, né? Tem o... Eyjafjalla Jökull. Isso é o teste de gringo deles. Fala Eyjafjalla Jökull. 5 vezes. Esse é aquele que parou a Europa toda, né? Todo o tráfego aéreo em 84, eu acho. Não, 2010, recente. Eu tava indo pra Portugal. Ah, tá. Mas cancelei a viagem pra Portugal. Por causa dele? Mas cancelei a viagem pra Portugal. Mas essa porcaria desse vulcão. É, o pessoal disse que todo mundo, quando começou, todo mundo foi lá para ver, para tirar fotos, na verdade. Eles sabem, mas mesmo assim eles se arriscam também por sensacionalismo. Impressionante. Isso aqui, ó, no cume, onde fiquei, levei os bastões e deixei os bastões na direção da descida, porque não dá para ver nada, né? Lembra o bujim lá no... Qual era? Na Bolívia. Subiu a montanha mais alta e desceu para o lado errado. É bem complicado. Então, alguns truques que vem agora. Ah, agora minha meditação aqui, ó. A paisagem. Ali o mar, né? Eu subi aqui de baixo. Água, sempre tem muita água. Tem muito pântano também, né? Não. Botas impermeáveis. Perguntou sobre roupa. Botas impermeáveis são importantes. Isso aqui sempre parece uns trolls, né? Os monstrinhos quando tá nas nuvens. Thank you.
Outro dia, visita na casa de verão dos amigos. Essa aqui, essa, são os amigos mais próximos lá. Eles visitaram a gente ano passado nas Olimpíadas, a Aiva e Sigalua, a Joana. E na tia dela tem essa casa de verão. E casa de verão mesmo, porque no inverno ninguém vai, porque é frio demais. Não tem luz elétrica, tem energia solar, mas no inverno a energia solar está meio fraca. Sempre leva um cachorro para cima e para baixo. Lugar bem bonito. Um lago. Ventando. Aqui era geladeira antiga. Dentro do solo. Casinha. É. Uma horta. Isso aqui é vegetação típica antiga, né? De, não sei como que chama essas árvores, né? Porque elas podem crescer bastante quando não tem tanto vento. Quando tem pouco vento, quando tem mais vento, elas ficam meio... Essa é branca, um tronco branco descascando. Aqui, ó. Tá na rede, o brasileiro. Tá de boa. E isso é morango. Uma estufa para morango. Final de julho, né? Na Alemanha, morango dá no sul da Alemanha, que é mais frio. Início, meados de julho. Isso era final de julho, início de agosto. Ainda não estava na época de... Aqui tava florescendo ainda, então falta muito para... Aqui estava verdinho. Falta ainda para... Isso do lado de dentro. Bem gostoso. Janelas que vedam de verdade, nada dessa dessa coisa que tem aqui. Aqui tem uma australiana, né? Isso aqui é irmão da amiga da Joana, e ele agora foi para a Austrália, então é bem internacional ali, né? Mudou da Islândia para a Austrália. Cavalos. Isso é uma raça própria, né? Os islandeses, você não pode levar cavalo para lá, eles só exportam para não misturar. Todo mundo fala que é pônei, mas na verdade é cavalo, eu não entendo essa diferença, mas é cavalo baixinho, que vive vários anos solto, os primeiros 4 anos solto lá fora, depois eles recolhem e botam moral no bicho. Aí são grupos que fazem passeio. Esse era um grupo que fez um passeio de 4 dias, sempre de abrigo em abrigo. Isso é o vulcão Hekla. Ele é fácil de subir, só que tem um detalhe. A previsão de erupção tem um prazo de 15 minutos. Então ele pode estar explodindo justamente agora, daqui a 15 minutos, daqui a 100 anos, você não sabe, mas a previsão que os especialistas te dão é 15 minutos. Em 15 minutos o mundo pode mudar. Então, se você estiver ali, na hora H, tá ruim. Pois é, ninguém vai. Muito, muito fácil subir, mas... Será que vai voltar? É impressionante, mas pode levar mais 100 anos, né? Não tem... É aqui, ó. Ferreiro veio de jipão, acompanhando lá o grupo de cavaleiros. Esse é o jeep deles. Eles adoram os pneus assim, esse é o meu... É bom por causa das estradas, por causa da neve, mas parece que também é um sinal de macho. Mas são caros, né? Imagina. Tá, o custo desses pneus é coisa assim. Porra, muita borracha. Olha aí. Beleza dessa cachoeira. Olha,
Estou mostrando poucas cachoeiras, tem fotos de muito mais, porque tem qualquer canto tem. Aqui as colunas basálticas. Hã? É, dá, né? numa outra eu entrei, mas é. Nem uma piscininha termal lá, então. Nem a piscininha termal. Depois tem uma outra tem. Isso aqui é. Ah, agora vem grande. Agora vem o primeiro passeio lá para os Highlands, lá para cima. Lugar lindo, espetacular, realmente coisa diferente. A gente andou muito de carro, assim, vales com verde, com água, vulcões, neve. Muito lindo. Aqui, ó. O gringo tirando fotos o tempo todo. Pista de jeep, ó. O turista mal sucedido. É, a gente atravessou aqui, né? E esse cara parece que... Então isso aqui, isso é um problema. Isso é um 4x4 que teoricamente pode, né? Que tá permitido subir nessas pistas, mas será que dá certo? Conseguiu sair daí? Depois tem outra foto. Aqui, quando a gente chegou, já não tinha mais ninguém. Felizmente, eles conseguiam saltar na hora certa e o carro também não foi arrastado. Esses, o chão ali nos riachos é movidiço. O pessoal diz que se você para, é tipo quando você está parado na arrebentação, nas ondas, vai afundando. Então, esse jeep, ele parou um pouquinho, afundou e foi embora. Então, coisa... Eu não teria coragem, não, de fazer isso. É bem... Olha aqui. Acho que uma foto das fotos mais bonitas dessa... Deserto, olha aí, montanhas. Subimos ali, nesse aqui. Depois da subir um pouquinho já. É. Isso aqui é demais, né? Parece animação. Esse aqui é o glacial maior da Europa. Um lago gigantesco. Como é que é muito alto, né? Cresce pouca vegetação e é tudo, né? Coberto por poeira, por areia que os vulcões jorraram. Aqui tá um sítiozinho. Não vai usar muitos finais de semana durante o... Acho que fica mais consertando do que aproveitando. Tem que gostar mesmo do negócio. Porque quando você chega chega na primavera, deve estar meio destruído. Refazer. Aqui, ó. Os três. Aldo, Aldis e eu. A outra família aqui também, amiga nossa. E aí no meio desse deserto sempre tem essas flores que crescem, onde que tem, não tem nada, né? Não tem solo, não tem terra. Aqui, ó, chegou o reboque. É, a gente estava acampando num lugar já meio caminho disso aí. A gente nos levamos 3 horas de carro até chegar até aqui, de jeep. Então imagino que o reboque também não estava logo na esquina, não. Tava... Imagina o custo disso.
E carro alugado também não tem essa cobertura, não. Isso com certeza é carro alugado, então coisa assim. E aí, chegamos no, no ponto de partida daquela travessia de 4 dias. Campo base, impressionante, né? Cheio de barraca, um monte de ônibus 4x4 que levam lá. Você pode pegar um ônibus na Reykjavik, na capital, e em 8 horas você chega lá. Ponto de partida para 4 dias de caminhada. E a caminhada começa por aqui, por trás desse campo de lava. Aqui novamente, ó, isso aqui, ó, imagina o rio de lava que desceu um tempo atrás. Ali em cima tem uma fonte termal, um vapor. Esse lugar é lindo demais, é muito bonito. Depois tem glaciar subindo mais, deve ser maravilhoso. E a terra colorida, né? Amarelo, azul, verde, bem, bem diferente. Neve no meio. Aqui o campo base, tem vários abrigos aqui, se você comprar o pacote pode ir também dormindo nos abrigos, a maioria vai de barraca, os abrigos são lotados, né? Se você quiser dormir sem comprar o pacote, você tem que reservar com tipo 6 meses de antecedência, e você não vai saber como é o tempo, né? Então vai ter que ir lá naqueles dias. Mesmo se for ruim. Aqui o nosso amigo Aldo disse que se ele fizesse isso hoje, ele já fez uns anos atrás, se fizesse hoje ele ia enterrar o dinheiro, comprar o pacote, ia com guia, com jeep que leva a bagagem para você se divertir. Vai levinho de cada dia, chega lá, ao invés de carregar a barraca, né? Carregar a barraca, quando tá, o tempo tá bom, ainda vai, mas quando tá chovendo... É, realmente é difícil, mas o lugar é lindo, né? Fascinante. E aí, fonte termal aí que tá do lado do abrigo aqui. Todo mundo ali. Boto islandês. Ali tinha uma corrente quente, bem quente, e uma corrente gelada, bem gelada. E vinha... revisando assim, às vezes queimando, às vezes divertido. Aí todas as línguas do mundo que você fala ali, pô, tudo bem internacional ali. Outro dia, outro passeio. Esse aqui é um túnel gigante de lava, longo, mais que 1 quilômetro. O túnel vai lá embaixo, tipo um metrô, só que sem metrô, né? Natural. Aí eles acham que isso foi formado quando tinha muita lava líquida, ela começou a endurecer em cima, embaixo continuou correndo. Mas é engraçado, né? Alguém fechou a torneira e começou a descer o resto. É bem estranho entender isso. Aí peguei a companhia de um holandês que estava sozinho também, e nós fomos juntos lá para dentro, que dá um medinho, né? Vamos lá, uns 500 metros lá para dentro, pra cada um com sua lanterninha. Isso aqui é, ó, é bem redondo, tipo metrô mesmo, é engraçado, é muito, muito perfeito. E aqui embaixo é tipo pingou a rocha, tem uns pinguinhos aqui, exatamente dali. Você estava lá na concorrência? No moto? Então isso aqui é tipo umas gotinhas que tava por aqui. Então a lava, né, começou a congelar, mas ainda vinha gotejando lá para baixo. É muito, muito interessante. É tipo aquele chumbinho que vocês, né, ano novo, você pega o chumbinho, esquenta, joga dentro da água. Você vê algum tipo de bicho aí? É... Um cego, um aranha estranha. Ah, tem muito pouco bicho lá. Tem pouquíssimo bicho na Islândia.
Não tem nem mosquito. Que bom. Aqui, ó, só tem os monstros aí na caverna. Isso aqui é o solo, né? O piso lá dentro. É, são as gotinhas. Isso na verdade é uma lama que passou por cima, que cobriu depois. É bem estranho. E um pedaço de gelo que estava lá no meio. Então lá dentro está mais frio. Um gelo de, em cima dessa rocha que tem um pedacinho ali. Isso parece que você deixa no parece derretido no forno, né? Tipo queijo derretido no forno, assim, meio petrificado, vitrificado. Bom, depois do túnel, eu tinha levado a bicicleta, eu tava querendo subir ali de bicicleta. Só que tava ventando pra caramba. Eu subindo aqui, é mais íngreme do que parece, um pouquinho mais. Tava pedalando ali, tentando acertar o trecho melhor. Aí vi uma rajada, me jogou fora. Aqui em cima desse pedregulho, aí a bicicleta já rodou. Tive que descer, empurrar, voltar de novo. Nossa, fiquei lá empurrando, pedalando um pouquinho. Aí quem que veio de cima? Jipão com pneus desse tamanho. Maior covardia, né? Aí o cara parou do meu lado. Aí primeiro falou em islandês, depois mudou para inglês. Diz, ah, você tá sabendo que tá ventando muito lá em cima? Quer mesmo subir lá? Aí um de macho, ah, vou subir assim. Aí subi mais um pouquinho, aí já deu. Aqui, ó. Desisti, mas desisti num lugar legal, né? Num lugar bonito. Aí, ó, andar de bicicleta nesse pedregulho realmente não é. Com vento. Mais tarde, ó, aqui, ó. Cachoeira que brota entre camadas de lava. Maravilhosa, assim. Passa água, fica lá no meio e vai saindo, assim, muito lindo. É 1 quilômetro que a cachoeira vai lá saindo. É bem, bem diferente. É, são camadas de lava, né? Que durante os milhares de anos vem lá, se formando. Aqui, ó, bem longo. Um pouquinho mais sobre vento. Essas placas estão na estrada o tempo todo, né? Sempre quando você sai de algum lugar, isso aqui são os próximos lugares e a direção do vento norte e a velocidade do vento. Então isso aqui é indicativo. Se aqui aparecer um número alto, quer dizer, quer mesmo? Tem certeza? E a temperatura, né? Quando tem rajadas, aparece aqui também a velocidade das rajadas. Então esse é um sinal automatizado de meia a meia hora você passa por uma placa dessas. É porque ali isso é crítico. Os meus amigos contaram histórias de um caminhão, né? Caminhão que teve que fazer uma buscar um material, aí não estava querendo sair porque estava ventando muito. Aí o cliente dizendo, mas é urgente, preciso disso. Aí o caminhoneiro disse, tudo bem, eu tenho a caçamba, não, caçamba não, é o meu, como que chama aquele? Baú, né? Eu posso levantar as duas laterais, botar para cima, então o vento passa no meio. Mas ele saiu e no meio da estrada, de repente, levantou o caminhão e jogou do lado da estrada. Que, né, as duas laterais lá para cima formam exatamente o formato de uma asa de um avião. Então, decolou. É caminhão. Não é brincadeira, não. De vez em quando, nas estradas, você vê um trailer jogado lá embaixo. Então isso é, não é brincadeira, não, é bem, bem violento. E nos carros alugados sempre tem aqui um adesivo na porta.
não abre a porta sem segurar, né? Coisa assim. Você abre, boa, entra, leva embora, coisa assim. É brabo lá. Mais um tempinho. Não, é, né? Tá pensando? Quando você, né, o pessoal diz que quando vai viajar, às vezes entra um vento assim, você fica onde você está, você não pega a estrada quando... Então, igual aqui com chuva, né, quando verão cai o toró, você também não vai sair, né, você vai ficar onde você está. Aproveitando que ele está pensando aí, parte financeira, como é que é, passagem, comida, caro. Ingresso... Caro. Resumindo, caro. E vai para onde? É, Canadá e depois para lá? Ou... Dessa vez eu fui pelos Estados Unidos, tem o Delta que vai. Então, outra vez eu fui pela Europa, que é um pouquinho mais rápido. Noruega? Não, é KLM, fui Amsterdã, mas tem Berlim, tem Paris, tem dependendo da... Dessa vez os Estados Unidos era 10 mil e Amsterdã era 15 mil, então é realmente bem mais barato. Mas a... Passar pelos Estados Unidos é muito chato, né? Tenho passaporte alemão, não preciso pedir a visto, mesmo assim é muito chato. Eles se acham lá que, pô, na volta a gente quase perdeu o avião, porque, sei lá, fomos para o banheiro ainda, chegamos lá correndo no check-in, aí tinha uma moça lá da imigração perguntando a gente um monte de coisa, o que a gente queria nos Estados Unidos, o que pô, a gente queria passar. Então, saía o mais rápido possível. Ficava suspeitos, né? Achava que a gente estivesse atrasado para... Aí você vai na entrada da na imigração, eles se perguntam também um monte de coisa. Pô, como é que se todo mundo quisesse viver lá? Porra, coisa assim, realmente. Não dá para... Então, a Europa é muito mais tranquila nesse sentido. Mas, de um dinheiro faz uma diferença. Foram na ida 2 noites e mais um dia. Aqui Rio, Atlanta, algumas horas em Atlanta, depois Nova York, Nova York pelo menos a tarde inteira e mais uma noite para Reykjavik. Não, na volta eram 1 noite e um dia. Mas, continuo pensando aqui. Então, tipo... Camping que é barato, tipo 10 euros por pessoa, 30 reais. Mas ó, por noite. É, mas isso é barato em relação ao resto que você tem lá. Tudo caro. Tudo é caro. Eles importam, né? Eles importam tudo. Então tem esse. Quase não tem fabricação própria. E tem muito turismo, o turismo cresceu e com isso o olho cresceu também. O pessoal já lá reclama que está difícil alugar um apartamento que está tudo no Airbnb. Ganha mais pelo Airbnb. Então aqui ó, que foi, o vento levou, né? Parece que tá bom, legal. Parou mesmo, então acho que tem que reiniciar. Pausa técnica. Pausa técnica. Tá pegando essa cerveja? Pausa técnica. Ah, você é culpado. E aí? Quebraram na plástica? Acharam a viga lá? Quebraram mais?
A Nova Zelândia, eles descascaram quase completamente aquela viga assim. Mas era viga mesmo. Só que eles tiraram todo o concreto. Bom, espero que não. Negócio não. Um ferro assim. Ferro grosso, assim, como se fosse um. Aquela casa toda. Eu acho que eles estão. Vão avaliar amanhã se dá pra cortar o ferro de cima. Senão tem uma. Um do gregal desse aqui. Vamos ver se vai. Continuo. Aproveitamos um feriadão para viajar com os nossos amigos e todo mundo junto, inclusive eu com minha filha, que quase não via porque ela estava frequentando os amigos enquanto eu estava na natureza. E fomos para os Westfjords, que é lá em cima, para o oeste, uma região que no inverno fica muito afastada, que é muito difícil chegar, né? Que são os fjords, quer dizer, bem recortado. As estradas sobem, normalmente para chegar lá, tipo 400 metros, desce, contorna, sobe, desce. É bastante afastado. Até tinha lido um livro de terror dessa região, um pessoal que vai lá e não, a bateria do celular acaba, tem um fantasma, acaba tudo, o gerador acaba, fica todo mundo jogado lá. Então fomos lá no verão, mais fácil de chegar, mas sempre são uns vilarejos assim com pouquíssimas casas, são mais casas de algumas casas de verão, algumas casas de pescadores, fazendas. E lá tem a maior colônia de pássaros, acho que da Europa também. Então isso aqui são 14 quilômetros, eu acho que, de falésia de 400 metros. Então, é muita coisa. Ali tem esses pufafins. Muito fofos, né? Não são. É, né? Aqui, ó. Vocês não acham fofinhos, né? Muito. Aqui, ó. Ó. Esquentando o bico. Coloração. E lá tem praias com areia clara. Aqui é normal, né? Mas lá é bem especial. Lá normalmente a praia é preta e eles adoram essas praias aí. Só pra ter também, né? Hã? Só pra ter também. Só pra ter, é. Só pra ver. Só pra ver. Aqui, ó, a nossa turminha. A Joana, Milo. A Aiva, siga lá. Já olhei isso também.
Falando doce seria uma coisa gostosa, né? De peixe. Peixe. Não, ali era doce, era antes. Creme de peixe. Torta de maçã. Essa é a praia vermelha deles, essa aqui, praia gigantesca que é. Um pouco alaranjada, tipo a nossa praia vermelha aqui. Tem uma igreja, tem ovelhas, Joana relaxando, flores, Abbey Road, com cachorro. É onde Judas perdeu as botas. Ó, a praia realmente tá vermelhinha, né? Essa foto. Uma concha descascando. E ó, verão, sol. Quase calor. E turismo na primavera, outono? Que foi? Turismo. Ah, turismo parece que tem agora até no ano inteiro. Primavera, outono tem bastante ainda. Já dá para ver os. Como que chama? Aquelas luzes. Aurora boreal. Inverno fica. Escuridão, né? Meio que mata. Mas o pessoal disse que praticamente o ano inteiro tem turismo agora. Mas claro que é mais barato, se você tira julho e agosto, todo o resto do ano sai bem mais barato. Isso aqui é o nosso móvel de viagem, o jipão e o trailer. E todo mundo tem esse trailer, eu achei curioso esse tipo de trailer. Você engata lá uma manivela, ele sobe. Aí depois puxa aqui os puxadinhos para lá e para cá. Aqui dorme dois, aqui dorme três. No meio dá para sentar. Salão. Churrasco, todo mundo faz toda hora, dá. Isso aqui por dentro do suíte, né? Tem até cortina aqui. É bem confortável. O camping costuma ter uma cozinha também, costuma ter banheiro. E a vantagem desse negócio, né, quando você fecha, não tem problema de vento, que é muito importante. Mandar um trabalho também, né, fechar aqui, ó. Ovelhinha na estrada é bastante frequente, tem que tomar cuidado. Se matar um, tem que pagar ao dono. Então. E às vezes tem a mãe tá de um lado, filhote do outro lado. Aí quando você chega perto, um vai cruzar a estrada. E esses são os fiordes, então muito grande, mas é sempre recortado, né? Sempre. Riozinhos, água. E cachoeiras. Esse é enorme, cachoeira enorme. Muitas quedas. Então, leia aí. Está até tetume, quase o do rio, né, cara? É, cachoeira da chaminé. Me disseram que. Stomp rio Fraftofoss. Foss é cachoeira. O resto. Não sei. Ah, aí sim. 40 graus, está ótimo, perfeito, final do dia. É. Isso era até grátis, engraçado que tá horário.
Tinha que subir numa estrada, tinha do lado tem até banheirinho e tocador. Os islandeses não são muito nudistas, né? Então, diferente da Finlândia, né? Que é os outros países. Então lá, peladão normalmente é alemão lá na Islândia. Outro dia, outro passeio com os outros amigos. Olha, um glaciar que desce aqui, uma calota de glaciar. Aqui uma língua, aqui uma rocha. Pô, alguém meteu lá facão pra partir essa rocha. Aqui tem pessoas, aqui gente, né? Aqui, ó. Pra ter uma ideia. Quando meu Haldor, né? Quando era criança, isso tudo era aqui um lago. Ainda com bastante gelo. Depois a glaciar subiu, então o aquecimento global é bem visível ali. Isso aqui, esse pedacinho já está desconectado, então daqui a poucos anos vai sumir também, infelizmente. Isso aqui na boca dessa língua ali sai um riozinho ali geladinho. Elemento gelado, forma bonita. Isso aqui é o riacho para a gente atravessar de carro. E, pô, será que vai? Ainda bem que não era eu para dirigir. Dizem que você só deve atravessar riachos que você também se arriscaria a atravessar a pé. Nada mais do que isso. Deu para atravessar, mas é bastante largo, não sei, tem que ter experiência. Aí chegamos num cânion lindo, lindo, lindo. Fomos lá entrando. Passando pelo riacho. Entramos nessa gruta aqui, que na verdade é um cânion também. Esse preto com verde, né? Verde tão forte, aí você tem na camisa esse verde. Verde tão quase neon, junto com esse preto, muito lindo. E ali dentro, parece uma catedral gótica, aqui subindo aqui lá pra cima, uma cachoeira que cai aqui, maravilhoso. Isso aqui é a chegada dessa travessia de 4 dias. Aqui tem um monte de abrigos, lá do outro lado também. Tem gente acampando. E aqui bastante floresta. A caminhada, ela passa lá por cima, desce aqui. Ali em cima tem glaciar, dizem, mas eu não vi. Então é, essa travessia é muita sorte, né, se você consegue ver alguma coisa ou não. Isso é, infelizmente, não tem garantia. Solando, desescalando. Parece pior do que é. Cachoeira. Essa vai gente. É, essa fica diretamente naquela Ring Road. Vai todo mundo. E aumenta a quantidade de pessoas, é. Cada ano. Mas é linda. O Photoshop apagou as pessoas. E aí dá pra passar por trás. Então aqui tem uma trilha por trás. Olha. É, ou cedo ou tarde, né? Vou fazer foto da noite crítica, que vale um tempo fazer uma foto assim. Só 24 horas. É, que eu vou ver se eu vou dar uma foto. Vou cedinho, chegar lá no meio da frente.
Isso aqui é a fonte termal, mais uma. Todas as cores, né, sulfúricas ali. Pertinho nada de Reykjavik, pertinho do lugar onde fui de bicicleta bem no início. Vamos ver se sai. Olha as cores, hein? Gente, né? Olha as cores aí. Último capítulo, um pouco sobre Reykjavik. Esse artista, escultor, ele viveu 100 anos atrás, ele ficou bem famoso, ele montou o primeiro museu islandês em 1912, eu acho. Ele estudou lá fora, em Roma, né, tudo, né, escultor, vai para coisas clássicas, depois voltou, meio Villa-Lobos, né, que foi para Paris e voltou para trabalhar a riqueza cultural do Brasil. Esse aí foi lá para fora e depois trabalhou tudo que tem mais a ver com Islândia, sempre leva esses hexágonos vulcânicos dentro da obra dele e tem muita essa temática também de vikings, de tomar, né, tomar o lugar da Islândia, que é muito importante para eles, né, vikings chegarem, como que eles formaram toda a estrutura, como que eles venceram lá a batalha. Então isso aqui é isso aqui se chama a essência, né, como se estivesse dentro da rocha tirando dentro desses hexágonos, tirando esse rosto ali, ali ele é o escultor. Isso é feito de gesso, né, depois fez de bronze. Isso aqui é o mais famoso viking lá tomando, e um viking atual que já não é tão desbravador. Tem as duas realidades, né? Esse monumento fica bem na entrada do porto, então bem, né? É uma cidade de porto, uma ilha, os vikings, né, iam lá para fora, eles ficaram em Paris há alguns anos, acho que duas vezes eles tomaram Paris, ou ficaram lá cercando Paris, ficaram vigiando, eles pegaram escoceses, levaram como escravos para a Islândia, então não eram tão amigáveis, não. Na frente desse monumento tem aqui o gramadão, tem, né, pessoal curtindo o verão, o porto principal, e aqui um centro cultural fantástico chamado A Harpa, que tem uma arquitetura bem, bem bonita. Na cidade inteira tem muito grafite. É que vocês estão vendo aqui também na rocha, então esse grafite pegou a mesma temática daquele escultor.
Tem uma coisa bem naturalismo. Mas tem outras coisas, tem de... Ah, tem... Isso parece mais filme antigo. Cidade cheia disso, né? Eles vivem muita cultura, dizem que é... A Islândia é o país com a maior densidade de bandas de rock no mundo. Todo mundo vive isso, eles leem muito, tem muita, sabem muito, né? Aprendem várias línguas, porque islandeses só eles falam. Então eles aprendem inglês já, muitos alemão, dinamarquês, outras línguas também. Isso aqui é uma parte antiga da cidade. Bem típico lá que eles têm uma... Aqui é telha, né, corrugada de zinco como proteção de paredes. O que a Islândia tem muito em comum com o Brasil é uma certa humildade e uma flexibilidade na vida. Porque é difícil planejar, né? Aqui no Brasil as coisas sempre mudam. Então se você planejar muito para frente, vai mudar. Diferente da Alemanha, França, onde as pessoas planejam e ficam inseguros quando as coisas mudam. E não sabem mais, ficam lamentando. E aqui no Brasil, na Islândia, né, as coisas mudam. Então não adianta você pode até planejar, mas você vai ter que dar um jeito. Aí lá eles também dão um jeito, porque não adianta ficar reclamando. O tempo mudou, sei lá, o vulcão explodiu. Vamos dar um jeito. E é uma ilha que durante os séculos viveu muito a dependência de fora. Importaram muito, foram... tinha a Noruega que dominou a ilha há algum tempo, tinha a Dinamarca que tomou direito de comércio e explorou a ilha. Então eles tinham que se virar, não tinha jeito. Isso está muito presente. Eles são muito relaxados em muitos aspectos. Então deixam cada um viver do seu jeito, bem, bem tranquilo. A cidade em si, o resto, não é tão bonita. Ela cresceu muito no estilo americano, muita estrada, muito estacionamento com lojas, com restaurantes, bem americano. E aí todo mundo usa carro lá também. Então não é estilo europeu onde você vai de transporte público. Tem ônibus aqui, ali, mas é caro. E a frequência não é tão alta. Festival de museu ao ar livre com casas antigas de 100 anos atrás, 150 anos atrás, fazendas, e fazia 60 anos esse museu, então tinha um festival lá, música, muita coisa relacionada aos anos 20, 30, 40 do século passado. Bonito, né? Tá tudo bombadinho.
do caderno que é fácil de falar. É, ao mesmo tempo tinha... No fim de semana tinha um festival de jazz também. Depois eu vou ainda falar sobre Gay Pride, sobre parada gay. Um monte de festivais, um monte de coisa para fazer. Isso aqui é o ginásio, né? Muro de escalada lá, grande. Tudo boa, ali tem umas poucas vias. E ó, tudo abaulado, porra. Difícil. É, tentei conhecer pessoas, mas foi um pouco difícil puxar assunto com as pessoas. Na verdade, é bastante misturado. Tinha jovens também americanos, tinha... Comecei com, um pouco com espanhol, que está morando lá, trabalha como guia de turismo e... Sei lá, ele disse que poderia me levar para escalar um dia, mas nunca deu certo naquela época. Fui lá duas vezes. E na verdade ele disse que via longa pra, é só longe dali, né? Tem que viajar 4 horas. Né? Acho que se eu for de novo, eu vou preparar uma palestra sobre o Rio, ir lá para o clube de montanismo e ver se alguém depois me leva lá para escalar coisa mais longa. Desde que seja fácil, né? Nada de abaulado demais. Isso aqui é o ponto mais próximo de Reykjavik de escalada. É só um bloquinho ali de 10, 15 metros de altura. Dentro de um condomínio de casa de verão. Engraçado. De bicicleta dá para passar, de carro você tem que deixar na porta. Pode entrar a pé, né? Mas de carro não pode chegar muito próximo. Essas aqui são as vias. É, tem... Fenda, tem técnica de chaminé, dá para escalar assim. Tava bastante grampeado, né, com chapeletas. Aí, free solo. Escalando ali. Tava sozinho também. O melhor do lugar são essas frutinhas, né, blueberry. Praticamente no ponto. E agora, tem alguém com menos que 18 anos aqui? Pênis Museum, essa batalha aqui brasileira sobre pelado arte, não pelado, coisa assim. Então, lá tem um Pênis Museum, todo mundo, que vai ser isso? Então, tem um monte de pênis, isso é um pênis de uma baleia. Bichinho grande, uma coleção de curiosidade. Tem pênis de qualquer bicho, tem pênis de ratinho também, que tem uma lupa para você ver. E cheio de família, de criança, tudo. Não é tão erótico assim, não. Tem algumas explicações, mas é mais curiosidade do que museu de verdade. Maior coleção de pênis do mundo. E tinha Gay Pride, era bem ponto alto para minha filha, esse último dia que a gente ficou lá. Parada gay. Eu não vi nada da parada, porque minha filha fez uma tatuagem de manhã e atrasou, não conseguia estacionar e lá é tudo... Né, gay é queer em inglês, na verdade, é torto, né, coisa assim de... Mas lá eles são tão retinhos que a parada gay começa às 2 e termina às 3. Eu cheguei 3h15, já não tinha mais nada. Então, bem arrumado, bem regulado. Mas é um ponto oficial na agenda da cidade, é tudo preparado. A entrada da prefeitura é pintada em arco-íris, aqui a Joana e eu. Joana preparou realmente uma fantasia maravilhosa para esse dia. Eu improvisei com umas coisas que eu comprei lá. Depois tem um show. E o evento da população toda aqui, ó. Criança, idoso, todo mundo. Não tem o menor problema. Se alguém quer ser gay, então deixa de ser feliz. Não tem... É.
É, vai todo mundo, né? Vai, aproveita o festival, vai lá, vê as coisas. Não tem questões ali de coisas. O que eu achei mais estranho é que estava tocando música bem dançante e todo mundo sentado ali. Bom, fechando aqui. Lares oferece uma quantidade de tour para turista é impressionante. Acho que no Brasil o pessoal tem que se agitar um pouquinho para fazer isso, para manter, ganhar mais com os turistas. Pô, qualquer lugar que você vai tem uma pilha de coisas, né? Baleias, whale watching, cavalo, tem entrar em túneis. Tem tours para ver os puffins. Se tiver dinheiro, pode fazer tudo. Subir um glaciar, fazer caminhada, escalada, tudo. Mas é tudo caro. Bem caro. Coisa bem impressionante, bem feita, bem qualidade alta. Um tchauzinho. Isso numa ponta de Reykjavik, que foi até no último dia. Aqui tem uma fonte termal, um poço, e um artista fez isso num poço para o pessoal se encontrar. E foi engraçado. Eu cheguei lá, tinha dois alemães, eles foram embora. Chegou esse indiano, bati o maior papo com ele. Aí chegou essa família de Manchester, né, na Inglaterra. A gente conversou, aí vai um, chega outro, todo mundo com pé quentinho ali dentro. Vista maravilhosa, muito legal, muito divertido, bem interessante, mundial, muita gente faz lá um stopover, então tem voos da Europa para os Estados Unidos que fazem um stopover e a linha aérea deles não cobra o stopover, então você pode ficar até, sei lá, acho que uma semana sem cobrar, sem pagar mais. Pertinho do aeroporto tem uma Blue Lagoon, uma fonte termal que eles fizeram num centro de bem-estar, né, de piscinão com massagem, com não sei o que, massagem de vários tipos, com beleza. Então eles têm muitos voos, gente chegando lá, vai se tratar e depois pegar outro voo para ir embora. Então, nossa, não são bobos não com isso. Mas é, só para repetir, é maravilhoso, mas é caro. Acho que está uns 60 euros para você, ingresso. 200 e tantos reais. É. Mas dá para fazer caminhada, dá para fazer grátis, só tem que dormir e comer. Mas lugar, natureza, né? Não fiz nada, quase nada de tour que eu paguei, né? Fui caminhando, pedalando. Só dessa vez não. Acho que não fiz nenhum tour, realmente. Da outra vez a gente fez, a gente olhou baleias, que é realmente impressionante. Fizemos da outra vez aquele Golden Circle com guia de turismo que explicou um monte de coisa, que foi interessante. Mas do resto tem tanta coisa linda lá. Então, obrigado pela atenção. O Papo de Montanha é uma iniciativa do Clube Excursionista Light e visa difundir conhecimento entre os montanhistas com palestras e debates que acontecem mensalmente. Apareça no clube nos dias dos papos e assista ao vivo. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Isso ajuda a divulgar o projeto. Não esqueça de se inscrever em nosso canal. Assim você sempre será avisado quando um novo vídeo for publicado.